Deve ser uma. Tá parecendo uma represa. Pelo desenho ali. É. Nossa, olha quanto mosquito ali. Pelo desenho é uma represa. Tá tudo azul. Eu acho que furou o cano aqui. Ai, meu Deus do céu. Olha nós na estrada. Casa bonita? Vamos ver. Aqui é assim, a gente para, tira foto. Isso aí é uma desculpa pro Maurício esticar as perninhas, pra parar de doer a bundinha. Olha lá, vamos ver. Ih, cuidado com a merda, hein. Olha o tamanho dessa casa, cara. É grande. Eu vou te falar que tá abandonado, hein. Olha, cara. Muito bom. Vamos lá. Vamos, adelante, muchacho.